Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, estamos aqui pra mais investigação sobrenatural. E hoje está eu, a Thaís e o Henrique pra fazer essa investigação. Estão preparados, galera? Bora! Preparado! Pessoal, como vocês sabem, o que aconteceu com o Elton, expliquei pra vocês. Essa investigação, eu não chamei ele pra vir e provavelmente essa semana ele não vai vir junto com a gente. Então, estamos só nós três, demorou? Galera, o Elton acabou sofrendo um acidente lá, caiu no poço, então ele não está vindo na investigação. Escutei. Eu escutei. Galera, seguinte, estamos aqui. Nós estamos aqui numa estrada. Eu vou chamar esse local aqui de Madrasta, pelo seguinte, a gente fez uma comunicação com a menina Bruna, um fantasma de uma criança que chora no local, e ela falou que a madrasta dela parece que estava perseguindo ela, né, Thaís? Uhum. Algo assim, não foi? Foi. A gente não conseguiu muita comunicação, então hoje a gente voltou aqui para tentar fazer uma investigação. Vamos chamar por ela para ver se a gente consegue avistar ela, demorou? Sim. E vamos tentar descobrir mais. Algo, o que aconteceu com ela. Pessoal, o que acontece? Uma inscrita do canal pegou e mandou uma foto aqui do local pra mim. Parecia um fantasma muito assustador. E a gente veio aqui pra poder investigar. Só que ela não sabia a história. Parece que o filho dela tava voltando do trabalho, da escola. Passou pelo local e viu esse fantasma. Chegou assustado na casa, mostrou pra mãe dele. E ela pegou e passou a localização e mandou essa foto pra gente. E a gente avistou um fantasma de uma criança. E a Thaís viu uma mulher, né, Thaís? Você Sim. e o Henrique, foi, não eu foi? Vi também, eu vi. Cara com ela. Eu não vi, eu só vi essa menina, a Bruna. E ela chora no meio do local. E tá fazendo barulho aí, cara. Tá fazendo barulho. Então, pessoal, a gente vai tentar chamar pela Bruna. Vamos tentar captar pelas câmeras. Vamos tentar fazer a nossa investigação, demorou? Desce o dedo no like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E pra você que quiser adquirir a camiseta do Thiago Furacão, está com promoção. É a mesma camiseta que eu, a Thaís, o Henrique usa. Está com promoção porque estamos com um kit especial de Natal para você. Chama nesse Instagram que está aparecendo aqui para você estar adquirindo a sua, demorou? Não perca porque está muito top. E bora para mais uma história de terror. Pessoal, cuidado, hein? Todo cuidado é pouco. E vamos tentar analisar tudo, beleza? Eu quero que todo mundo chame pela Bruna pra gente tentar ver se consegue captar ela. Menina Bruna! Será que não era ela que tava fazendo aquele barulho? Eu acho que era. Eu acho que possa ser. Bruna! Henrique, vem mais na nossa frente pra nós ficar de olho. Bruna! Choveu aqui, ó, tá vendo? Cara, tá muito úmido aqui. Choveu hoje ainda, cara. Lembra que tinha uns cavalos, uns negócios ali? Sim. Menina Bruna! Bruna! Será que não era bom ir com o K2 assim, Thiago? Que daí a gente conseguia ver se dá sinal alguma coisa? É. Você trouxe o K2? Só que tá lá no carro. Ah. Hã? Verdade, ó. Ó, é verdade. Tem pegada de gente aqui, cara. Mas veio daí? Hã? Veio da onde essas pegadas? Não sei. Parece que andou de lado, ó. Então. Não parece? Sim. Não pisou frente. Aqui a pontezinha. Ó, tá seco o riozinho. Lembra que tava escorrendo? Lembro. E choveu, né, cara? Era pra tá bastante, ó. Bruna! Bruna! Ai, que susto, Thiago. O quê? Os cavalos. Cara, deixa eu tentar ver eles. Amor, tem um negócio na árvore ali, ó.
Gente. O quê? Tem nego com isso aqui. Henrique, vê aqui o que é aquilo ali. Será que tem alguém aqui? Oi, tem um sapo ali, ó, na árvore aqui, ó. Aqui, tá vendo? Ó, uhum. Oh, tem faca. Amor, será que tem alguém por aqui? Escutou? Escutei. Tem faca aí, cara. O que será que tem dentro desse saco? Se for cobra. Que isso? Que isso, Henrique? Tem gato? Parece cimento, tem alguma coisa? Será que é alguém que vem tratar dos cavalos e deixou isso aqui? Não sei, cara. Não vamos desviar nosso foco. Eu não sei, tô com o sentimento que tem alguém nos vigiando, cara. Então. Dá impressão mesmo. Não dá? É impressão. Menina Bruna! Você está aqui? Se a gente for lá naquela parte onde eu vi ela, no meio do milharal, e aonde vocês viram a madrasta? Vamos tentar. Cara, tá muito estranho, tá? Menina Bruna! Bruna! Bruna, você está aqui? Chama mais alto aí, acho. Ô, Bruna! Menina Bruna! Bruna, você está aqui? Escuta. Eu escutei, você escutou? Escuta. É você, Bruna? Bruna, cadê você? Escuta. Tá fazendo barulho. Henrique, né? Lembra dessa trilha? Hã? O Henrique, lembra? Tava fazendo barulho aqui? Barulho aí. Da outra vez que a gente veio? Sério? Bruna, é você? Fez barulho ali? Sim. Bruna, cadê você? Ó, aqui um. Opa. Vai. Ó, tem uma trilha aqui, ó. Aonde? Ó, aqui, ó. Bruna! Bruna! Nossa, tá muito barro, cara. Cadê você? Oi! Thiago! Bruna! Espera, Bruna! Bruna! Corre! Bruna! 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 Cadê? Cadê você? Olha tudo, olha tudo! Bruna! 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 Pra onde foi? Bruna, cadê você? Você vinha na frente? Escutou? Aham! Bruna!
Cuidado, Thiago. Bruna! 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 Henrique, é você? Bruna! Ei! Tá aqui, Thiago! Tá correndo aqui! Tá aqui, tá aqui! Vai ali, tô aqui! Bruna! Bruna! Thiago! Oi! Eu escutei aqui! Hã? Eu escutei aqui! Vai lá, Henrique, vai com ela, fica junto! Bruna, cadê você? Eu escutei correndo aqui! Bruna! Bruna, a gente não veio fazer mal pra você! Estamos aqui só pra te ajudar, parece! Cadê ela, Henrique? Bruna! Bruna! Meu Deus do céu! Corre! Henrique! O que foi? Henrique! Cadê vocês? O que aconteceu, Henrique? Que é isso, cara? Hã? Ela ia correndo aqui na minha frente, cara. O que foi, gente? Foi aqui, ó. Ele levou a mordida, Thaís. Ai, meu Deus. Eu vinha tapando nela. Tá doendo, cara. Ela veio pra cá? Foi. Sai daqui, ó. Aqui a gente tá encurralado. Não entra assim, não. Vem. Amor, cuidado. Olha atrás. Vem, vai. Meu Deus, a gente tá perdido no meio desse milho. Ai, meu Deus. Cara, tá bem, Henrique? Cara, ela te mordeu? Não, eu topei nela, cara. Ela ia correndo pra lá pro seu lado assim, aí virou de novo pra cá. Vem pra cá. Olha aqui minha situação, cara. Ela entrou no milho. Ela entrou se escondendo no milho. Ela tá com medo da gente. Bruna! Não precisa ter medo. Ela tava bem aqui, Thiago. Ela tava aqui? Tava abaixada. Bruna! Bruna! Parece, Bruna? Bruna! Vamos. Cadê você, Bruna? Está bem, Henrique? Bruna, parece? Tá vendo, cara? Cara do céu, olha isso. Olha o buraco, cara. Thiago. Quê? Vamos pegar o split box? Vamos, olha aqui a mão dele, Thaís. Meu Deus. Quer ir embora, Henrique? Ou dá pra aguentar? Não, dá. Amor, vamos pegar o split box? Eu quero fazer um contato com ela. Ela, ó, presta atenção. Ela tá com medo da gente. Sim. Ela tá com medo. Vamos pegar o split box, tentar uma comunicação com ela, falar que a gente não tá aqui pra fazer mal pra ela. Tá. Então vamos lá no carro. Bruna, a gente já volta. Tá, menina Bruna? Você viu que ela apareceu ali e falou oi? Vamos rápido. Vamos, cara. Você viu, cara? Não dava tempo, cara. Ela desapareceu do nada, ela sumiu. Vai, amor, pega o split box. Bora. Opa.
escutei lá, ó. Amor, pega o spirit box, vamos voltar lá. Vamos.